bem assim. O medo chega e a aflição destrói as bases que sustenta o coração. Sei, é bem assim. É tão difícil suportar o medo, a dor e essa lágrima no olhar. Não sabes mais o que fazer, nem mesmo para onde ir. A única certeza é que chegou ao fim. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em vão outrora. Derramou seu sangue carmesim por você e também por mim. Você não nasceu para sofrer. Hoje Deus vai te fazer feliz. Vai te arrancar do fundo do poço, te reerguer, te fazer um vaso novo. Vai mostrar pra todos teus inimigos que Ele sempre esteve contigo. E eles irão te olhar e vão dizer: como é que isso pode acontecer? Ele estava caído, derrotado, hoje está de pé fortificado. E você vai cantar do outro lado. E você vai cantar do outro lado. E você vai cantar do outro lado o hino da vitória. Só o Senhor é Deus. Só Deus é o Senhor. Olá a todos vocês que acompanham aí o programa Tempo de Restauração da Igreja Comunidade Cristã Figueira, esse amigo que vos fala, pastor Vinícius Cardoso. Quero desejar a todos vocês que a paz do nosso Deus e as bênçãos do nosso Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida, seu coração, sua família. Quero agradecer aí pela sua audiência, pela sua atenção, você que tem acompanhado esse programa já há algumas semanas, né? E esse programa que é mais especial ainda, nós estamos às vésperas aí do domingo de Páscoa, domingo também onde teremos a Santa Ceia do Senhor, né? Você que estava aí acompanhando, inclusive, o programa Movimento Gospel aí, você que já vem nessa manhã aí acompanhando essa programação abençoada. Então, eu quero mandar também um abraço aí ao pastor Edmar Barbosa, né? Pastor Luiz Mal, todos os pastores aí, homens de Deus, que têm feito a obra de Deus aqui na cidade de Tumbiara, nessa região toda que necessita tanto, né, da palavra de Deus, necessita tanto que a palavra seja levada. E tem muito homem de Deus aí fazendo isso, dando a vida realmente. Então, recebam o nosso abraço, que Deus abençoe a todos os senhores, pastores, colegas de trabalho aí, de obra de Deus, né? E dizer que o espaço está aberto, né, quando os senhores quiserem fazer uma visita a nós aí, vim também mandar, deixar uma mensagem para esse povo abençoado. As portas do programa Tempo de Restauração estão abertas. Amém? E o nosso abraço a todos vocês aí que estão acompanhando, o povo de Deus, independente de religião, independente de denominação, independente de qualquer coisa. Nós estamos aqui para pregar a palavra de Deus. Você que crê em Deus, você que entende que necessita de Deus para a sua vida mais do que tudo, é com você que nós estamos falando, é para você que dedicamos, que fazemos esse programa. Amém, gente? Amanhã, domingo, nesse domingo, mais especialmente nesse domingo de Páscoa, domingo aonde para o povo judeu representa a saída de Israel, a saída do Egito, né? Saída do povo do Egito, a libertação. Mas para nós, cristãos, representa a ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Não é isso? Então, amanhã estaremos participando da grande Santa Ceia do Senhor. E aqui, na Igreja Comunidade Cristã Figueira, será a Santa Ceia do Fortalecimento de Deus. Estaremos participando do suco de uva, não é? Que representa o sangue de Jesus Cristo, e o pão, que representa a sua carne. Então, você é o meu convidado. Você que, de repente, não frequenta nenhum lugar, nenhuma igreja, você que está afastado, você que deseja fazer uma visita aí,
Nós estaremos aqui esperando especialmente às 19 horas, às 7 horas da noite, esperando pela sua presença aí, para participar junto conosco, louvando, adorando o nosso Deus, buscando a presença desse Deus e também, né, lógico, participando da Santa Ceia. Santa Ceia que é a cerimônia mais santa, mais sagrada da Igreja de Jesus Cristo, uma ordenança do próprio Senhor Jesus para que fizéssemos em memória dele. E é isso que estaremos realizando. Então, amanhã, domingo, ou às 8 ou às 3, mas em especial às 19 horas, às 7 horas da noite, eu gostaria que você estivesse presente conosco. Eu quero deixar o número dos telefones aqui, nossa central de oração. Você pode ligar, você pode deixar o seu nome, pedido de oração. Se você quiser esclarecer alguma dúvida, quiser perguntar algo, nós vamos estar atendendo. É o 3404-4273. 3404-4273. 9282-2446. 9282-2446. E o 8152-9457. 8152-9457. E esses telefones aí, um é da operadora Claro, outro é da operadora TIM. Você que pode aí usar, você tem os seus bônus, você pode estar ligando, amém? E deixando o seu nome, pedido de oração, não é verdade? E está participando conosco. Então, eu gostaria de também fazer um convite todo especial para você, você que precisa da resposta de Deus para a sua vida. Você necessita de uma resposta de Deus? A Igreja Comunidade Cristã, a Figueira, ela está aberta todos os dias. E nós estamos aqui para pregar a palavra do Senhor, para levar a força de Deus à sua vida. A palavra de Deus diz que perto está o Senhor de todos aqueles que o invocam. Então, se você invocar a Deus, se você buscá-lo, aí onde você está agora? Se aí você buscar o Senhor, aí Ele estará perto de você, aí você sentirá a presença do Senhor. Não importa, você está me ouvindo, me assistindo aí de um hospital, você está assistindo aí, de repente, dentro de uma cela, na cadeia, não importa de onde você está vendo, na sua casa, no seu trabalho, no comércio, não importa. Aí é onde você está. Se você invocar esse Deus aí, Ele vai te ouvir e aí Ele vai te responder, tá certo? Então, anota esses telefones que é importante. Eu quero deixar também o site da nossa igreja, né? Você pode acessar aí pela internet e acompanhar, ter maiores informações. Caso você tenha perdido algum dos programas ou queira assistir novamente, acompanhar uma das mensagens que pregamos aqui, você pode acessar aí. É o www.afigueira.com. www.afigueira.com, tá? Você pode estar acessando aí e tendo maiores informações. Você pode estar também assistindo os programas que você perdeu ou caso queira ver novamente. Deixar também, eu quero deixar com você o meu e-mail, se você precisar, quiser entrar em contato conosco. Talvez você acompanhe aí de fora daqui da cidade de Tumbiara, você esteja aí em alguma cidade da vizinhança, está acompanhando, você pode também estar enviando e-mail, pedido de oração, nós vamos estar respondendo, que é o PR Vinícius Cardoso, prviniciuscardoso@hotmail.com, tá? Você pode enviar para nós o seu e-mail, e nós vamos estar respondendo. Está tudo passando aí no rodapé do seu vídeo, você vai acompanhar, você vai ver, você vai poder anotar direitinho, tá certo? Então, eu quero fazer um convite especial também, tá? Eu quero te convidar para essa terça-feira, terça-feira da resposta de Deus, aonde o pastor Anderson, ele vai estar realizando essa reunião e vai estar clamando a Deus, tá, em favor da sua vida. O pastor Anderson vai estar às 19 horas e 30 minutos, 7:30 da noite, ele vai estar presente e vai estar orando pela sua vida. Não é isso, pastor? É isso sim, pastor Vinícius. A paz a todos vocês, povo de Deus aqui de Tumbiara e das cidades vizinhas. Fica esse convite aberto para que você compareça aqui nesta terça-feira, onde estaremos orando em favor da sua vida. Terça-feira da resposta de Deus, onde Deus irá responder esse desejo que você tem há tanto tempo no seu coração. Então, fica esse convite aberto para que você compareça e com certeza Deus irá transformar a sua vida. Talvez você tenha passado por problemas difíceis, na sua vida conjugal, amorosa, na sua família, com seus filhos que às vezes têm andado por um caminho
por um caminho tortuoso, que você tem se entristecido. Então, fica esse convite para que você compareça nesta terça-feira e com certeza Deus irá dar a resposta para você. Eu quero pedir a você que você acompanhe aí na sua Bíblia, no livro de João, capítulo 14, versículo 12, onde o Senhor Jesus Cristo fala algo muito importante. Eu quero que você guarde isso no seu coração. O Senhor Jesus diz assim: em verdade vos digo, que aquele que crê em mim fará também as obras que eu faço, e outras maiores fará, porque eu vou para junto do Pai, e tudo que pedirdes, quanto perdirdes em meu nome, isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado. Meu irmão e minha irmã em Cristo, é isto que ele quer glorificar o Pai em sua vida. Então, nós aqui cremos no Senhor, nós cremos de todo o nosso coração e cremos que tudo o que pedirmos em o nome do Senhor Jesus, então ele fará acontecer em sua vida. Então eu convoco a você a estar aqui nessa terça-feira, às 19h30, onde estaremos clamando em o nome do Senhor Jesus e ele irá tocar em sua vida. Aqui na rua Leopoldo de Bulhões, 299, no centro, aqui por trás aqui da rodoviária velha, é um lugar conhecido, você com certeza já passou aqui perto. Então fica esse convite para você, compareça e com certeza você irá sair daqui com a sua vida transformada em nome de Jesus. A paz a todos e eu espero contar com a tua presença em nome de Jesus Cristo. A paz a todos vocês. Muito bem, pastor. Pastor Anderson que vai estar nessa terça-feira, então, às 19h30, abençoando a sua vida. Tá certo? Nós estamos na rua Leopoldo de Bulhões, 299, no centro de Tumbiara, atrás da antiga rodoviária, ao lado do Mercadão, o endereço conhecido. Rua Leopoldo de Bulhões, 299, no centro de Tumbiara, tá certo? Essa terça-feira, às 19h. A igreja, ela está aberta todos os dias. Você pode vir e nós vamos orar pela sua vida, tá certo? Mas nessa terça-feira será especial, assim como no domingo. Amanhã, domingo do fortalecimento de Deus. Você vai acompanhar uma chamada aí. Inclusive, eu quero que você venha e nós vamos estar amanhã, domingo, Santa Ceia, domingo de Páscoa. Nós vamos entregar esse pãozinho aí abençoado para você. Você está vendo aí esse pãozinho que nós vamos entregar para você. E esse é o pão que será consagrado, será o poder de Deus na sua casa. Você vai receber, você vai levar e você vai comer desse pãozinho aí junto com a sua família. Você vai dar um pedacinho dele aí para os seus parentes. Talvez você tenha um familiar enfermo, né? Um familiar que esteja aí com uma doença. Ou de repente um familiar seu, ou você mesmo, que está no vício. Nós temos visto, infelizmente, o quanto esse crack tem acabado com tantas vidas aí. Essa droga que tem estado, né, um monte de gente aí envolvido com isso daí. Então, você vai levar esse pão para sua casa. Nós vamos dar gratuitamente. Nós vamos entregar esse pãozinho para você. Você vai levar para sua casa. Você vai compartilhar dele com a sua família. Tá certo? Amanhã, então, domingo. Domingo do fortalecimento de Deus. Um domingo especial. Domingo de Páscoa. Nós vamos ter a Santa Ceia. Santa Ceia do fortalecimento de Deus, né, para a sua vida. Tá? Ou às 8, ou às 3, ou em especial, às 19h, às 19h. Eu vou colocar essa chamada aí do domingo, do fortalecimento de Deus, e eu gostaria que você preparasse o seu coração. Ah, no final, nós vamos estar realizando a oração. Eu quero que você deixe preparado aí um copo de água, tá? Uma peça de roupa, talvez sua, do seu parente que está com problema. Quero que você coloque aí do lado da sua televisão o processo, a causa na justiça que você tiver, revisão de aposentadoria, não importa. Você coloque aí o exame o exame médico que você realizou e talvez acusou alguma coisa, coloca aí do lado, porque no final desse programa eu vou estar realizando a oração. E hoje você vai receber o milagre de Jesus na sua vida. Hoje, a mão poderosa do meu Deus vai transformar o seu viver e você vai receber a cura, tá certo? Então assista essa chamada aí, importante, para domingo, que você esteja conosco. Em seguida, nós voltamos aí já com a palavra de Deus, tá? Deus abençoe e até daqui a pouquinho.
Eis que envio um anjo diante de ti, para que te guarde pelo caminho e te leve ao lugar que tenho preparado. Guarda-te diante dele e ouve a sua voz, e não te rebeles contra ele, porque não perdoará a vossa transgressão, pois nele está o meu nome. O pastor Vinícius Cardoso e a missionária Ellen Cardoso estarão orando em favor da sua vida. Domingo do Fortalecimento de Deus. Venha e receba a força de Deus em sua vida. Você que se sente fraco, desanimado, tudo parece perdido, o desespero tem sido constante em seu viver. Olhou ele e viu, junto à cabeceira, um pão cozido sobre pedras em brasa e uma botija de água. Comeu, bebeu e tornou a dormir. Voltou segunda vez o anjo do Senhor, tocou-o e lhe disse: levanta-te e come, porque o caminho te será sobremodo longo. Levantou-se, pois, comeu e bebeu, e com a força daquela comida, caminhou 40 dias e 40 noites, até Horeb, o monte de Deus. Domingo do Fortalecimento de Deus, às 8 da manhã, às 3 da tarde e às 7 horas da noite. Rua Leopoldo de Bulhões, 299 Centro, Itumbiara. Central de Oração, 3404-4273, 9282-2446, 8152-9457. Comunidade Cristã A Figueira, perto está o Senhor de todos os que o invocam. Muito bem, tá aí então esse convite do domingo, você assistiu? E domingo, agora, especial, né? Domingo de Páscoa, você não pode, você não deve faltar. Deve aproveitar essa oportunidade que Deus está te dando de buscar o fortalecimento, tá certo? Ou às 8 ou às 3, mas em especial, às 19 horas, às 7 horas da noite. É um horário que fica bom para todos. É um horário, você já participou aí do almoço com a sua família, já chegou aí da onde você tenha ido, enfim, eu gostaria que você estivesse presente, valorizasse, gente, essa oportunidade que Deus está te dando. A palavra diz: buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está próximo. Hoje você pode encontrar Jesus, você pode achá-lo, ele está próximo, você pode invocá-lo e ele ouvirá a sua voz. Nós estamos vivendo um tempo de abundância, de oportunidade que Deus tem nos dado. Então aproveita a sua hoje. Aproveita a oportunidade que Jesus está te dando. E nesse domingo venha. Especialmente esse domingo, onde estaremos realizando a Santa Ceia. Estaremos participando do corpo e do sangue de Cristo. O pão e o suco da uva, né, que representam o corpo e o sangue do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu gostaria que você fizesse um esforço aí da sua parte e viesse, participasse conosco. Tá certo? Nesse domingo, nessa oportunidade, você vai estar recebendo esse pãozinho aí. Você vai estar recebendo, nós vamos abençoá-lo e você vai levar esse pão, você vai participar dele com a sua família, na sua casa. Tá certo? Em nome do Senhor Jesus Cristo. Fica aí então esse convite especial. E eu gostaria agora que você prestasse toda a sua atenção. Que você agora deixasse de lado tudo, os afazeres aí, os problemas, e colocasse o seu coração, a sua mente agora, seus ouvidos, né, com toda atenção à palavra de Deus que vai ser pregada agora, o que Jesus Cristo, o Espírito Santo, vai falar ao seu coração nesse momento. E eu tenho aqui a minha Bíblia aberta no livro de Isaías. Isaías
capítulo 66, eu gostaria que você prestasse atenção nisso aqui, que o nosso Deus traz ao nosso coração hoje. E diz assim: assim diz o Senhor, o céu é o meu trono, e a terra o estrado dos meus pés. Que casa me edificareis vós? E qual o lugar do meu repouso? Porque a minha mão fez todas estas coisas, e todas vieram a existir, diz o Senhor. Mas o homem para quem olharei é este, o aflito e abatido de espírito, o que treme da minha palavra, o que treme da minha palavra. Então, Deus está falando isso. Antes, ele faz menções, ou ele dá referências da sua grandeza. Eu e você procuramos referências. Nós, quando vamos contratar alguém para algum serviço, ou quando nós mesmos vamos realizar serviço, quando queremos oferecer às pessoas, né, a nossa mão de obra, nós damos referências daquilo que somos, daquilo que sabemos, que conhecemos, da experiência que temos. Você vai contratar alguém para trabalhar para você, para fazer algum serviço, você procura saber quem é aquela pessoa, e o que é que ela fez, se ela fez direito, se ela realizou direito, como ela fez, como é que ela concluiu a obra. Você procura saber, você procura ter referências daquela pessoa. Deus, ele dá referências dele. E olha as referências que esse Deus nos mostra, olha o que ele fala para nós. Ele diz assim: o céu é o meu trono. A imensidão do céu, aquilo que ninguém conseguiu até hoje medir. É isso que ele diz que é o trono dele, é onde ele se assenta. Se você olhar aí para o lugar que você está sentado agora, talvez até o sofá da sua casa, repara aí e veja quem é maior, você ou seu sofá, ou sua cadeira. Veja aí o lugar onde você está sentado. De repente você olha e fala: não, pastor, o meu sofá até é grande. Ele é grande, mas ele não vai ser muito maior que você. Ele não é maior do que o lugar que ele ocupa aí, a sala da sua casa. É ou não é verdade? Então veja o tamanho desse Deus, o poder dele. Ele diz assim: o céu é o meu trono. Você olha, você observa, os teus olhos não vão conseguir ver o fim do céu. Nós não vamos conseguir ter toda a dimensão do céu. O céu é onde o Senhor se assenta. É o trono dele, a sua cadeira. E o estrado dos pés, onde ele descansa os pés, onde ele coloca os pés, é a terra. Onde eu e você habitamos. Eu, você e mais uma multidão de gente aí. Onde nós habitamos, vivemos. E somos tão pequenos nessa terra, somos praticamente insignificantes nela, de tão grande que ela é. Mas essa imensidão de terra é simplesmente o estrado dos pés desse Deus. Então Deus está dizendo o seguinte: olha para a minha grandeza, veja o poder, veja aquilo que há em mim, veja o meu tamanho, veja a grandeza do meu poder, da minha glória, da minha majestade. É isso aí que eu posso mostrar para vocês como referências. O céu que é o meu trono e a terra que é o estrado dos meus pés. Ele nos mostra a grandeza dele. Ele nos dá referências no sentido de nos responder às nossas necessidades. Você está aí, está desesperado, você está aflito, você está angustiado. Como resolver esse ou aquele problema? Como mudar essa ou aquela situação? Como transformar a sua vida? Como sair dessa situação? Como é que eu vou me libertar do vício? Eu não tenho força em mim para sair. Como é que as portas vão se abrir, a minha vida vai ser transformada? Está aí a resposta. Deus pode todas as coisas. Deus é grande o suficiente para fazer muito mais, está escrito isso. Ele é grande o suficiente para fazer infinitamente mais do que tudo aquilo que pedimos ou pensamos. Do que aquilo que pedimos ou pensamos. Sabe o que isso quer dizer? Isso quer dizer que se eu dissesse agora para você: ó, fecha os teus olhos aí, fecha os olhos agora, e imagina para você, pensa aí algo para a sua vida que você jamais alcançaria. Pensa algo que você nunca conseguiria com a sua força, com a sua capacidade, com todo o tempo do mundo alcançar para a sua vida. Aquilo que para você é impossível, é inatingível. Pensa aí agora. Pensa aí. E você pensasse algo muito grande, que para você é impossível de acontecer. Aí eu diria para você assim: então agora você pode estar realizado, sentir-se feliz, porque Deus vai realizar isso na sua vida, porque Ele é infinitamente, Ele tem poder para fazer infinitamente mais. Se para você a cura do câncer é impossível,
Se para você a cura da AIDS é impossível, se para você mudar de vida, transformar, ter a sua vida transformada é impossível, Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo isso. Tudo que passar na sua cabeça, o que você pensar, o que você pedir, Deus pode realizar muito mais. Ele está falando da grandeza dele aqui, ó. O céu é o meu trono e a terra é o estrado dos meus pés. Eu posso todas as coisas na sua vida. O que é que você precisa? O que é que você quer? Deus pode tudo. Deus pode realizar isso. A alegria que há muito tempo você não sente no seu coração, a felicidade. Quantas pessoas não estão me assistindo aí agora e o que mais deseja para a sua vida não é dinheiro, mas é paz, é felicidade, é ter tranquilidade, é poder deitar a cabeça no travesseiro e dormir sossegado. É ou não é verdade? Muitas pessoas estão querendo isso e não têm essa paz. Mas esse Deus pode te dar essa paz. Esse Deus pode todas as coisas na sua vida. Mas Ele faz a referência, Ele dá referências dEle, da grandeza dEle. Mas Ele nos faz uma pergunta. Não sei se você reparou isso, mas há uma pergunta de Deus. Veja aí o que Ele fala. No próprio versículo 1, Ele diz: o céu é o meu trono e a terra o estrado dos meus pés. Que casa me edificareis vós? E qual o lugar do meu repouso? Sabe o que Deus está perguntando aqui? Deus está perguntando qual o coração apresentamos a Ele. Qual coração colocamos à disposição de Deus? Aonde Ele vai habitar? Como está esse lugar aonde Ele vai fazer morada? Lugar do seu repouso, aonde a presença de Deus vai repousar, ela vai habitar? Qual lugar que estamos preparando para Ele, que estamos apresentando a Ele? Como está esse lugar? Como está o coração? Ele pode todas as coisas, e a preocupação de muitos agora é como resolver os problemas, é como se libertar, é como ser curado. Há pessoas que agora a questão na vida delas, ou mais importante para elas, é a sua cura, é a cura do seu parente. E se perguntássemos: vem cá, o que te faria feliz nesse momento? A pessoa faria, ó, ela falaria: o que me deixaria mais feliz hoje, o que me faria a pessoa mais feliz desse mundo, seria a cura do meu filho, a libertação dele, da minha esposa, a transformação da minha vida. O que me faria a pessoa mais feliz desse mundo seria que porta se abrisse. Pois é, o que faria ela mais feliz na vida dela é algo que hoje ela alcança e amanhã ela está necessitada de novo. E o que Deus está procurando é o primeiro lugar no coração. O que Deus quer encontrar é um coração puro, um coração limpo. O que Deus quer encontrar é um coração sem mágoa, sem ressentimento. É um coração que o aceite, o deseje mais do que qualquer outra coisa. É isso que Deus quer encontrar. Deus quer encontrar um lugar no nosso coração, um lugar que pertence a Ele. E Ele quer encontrar um lugar onde Ele repouse a presença dEle. Um lugar onde Ele possa se sentir bem ali, um coração limpo. Um coração que não esteja cheio de rancor, de ressentimento, de sujeira. Um coração cheio de falsidade. Um coração que cogite das coisas que desagradam a Deus. É isso que Deus está procurando. Ele está preocupado é com isso. Essa é a preocupação. Veja que Ele fala: a minha grandeza é essa, o meu tamanho é esse. Mas que casa você me edifica? Que casa me edificareis vós? Qual o lugar do meu repouso? O que é que você está preparando aí para mim? Enquanto o mundo se preocupa com as coisas do lado de fora, Deus está preocupado com o que há dentro de nós, dentro do nosso coração. Porque é aí que Ele habita. Deus habita no nosso coração, é aí que Ele faz morada, e é isso que Ele está procurando. Como agradar a Deus? Como encontrar o favor de Deus? Como ter a presença de Deus dentro de nós? É apresentando esse coração aí. Porque os olhos de Deus, eles estão no sentido da vida desses aqui, ó, do abatido e do aflito. Versículo 2, ó. Porque a minha mão fez todas essas coisas, fez os céus, a terra, e todas elas vieram a existir. Diz o Senhor. Veja que quem está dizendo isso é o próprio Deus. Mas o homem para quem olharei é este, o aflito e abatido de espírito, que treme da minha palavra. E aí ele diz aqui, isso aqui é importante demais, ó, presta atenção aqui no versículo 3. Ó. O que imola um boi é como que comete um homicídio. O que sacrifica um cordeiro, como que quebra o pescoço a um cão. O que oferece uma oblação significa oferta, como que oferece sangue de porco. O que queima incenso, como que bendiz a um ídolo. Como estes escolheram os seus próprios caminhos,
e a sua própria alma se deleita nas suas abominações, assim eu lhes escolherei o infortúnio e farei vir sobre eles o que eles temem. Porque clamei, ó, atenta para isso aqui. Porque clamei e ninguém respondeu. Falei e não escutaram, mas fizeram o que era mal perante mim. E escolheram aquilo que eu não tinha prazer. O que é que Deus não tem prazer, gente? Deus não tem prazer na imundícia. Deus não tem prazer naquelas intenções impuras do coração ou no interesse. Mas nós não somos muito diferentes, não. Você seria incapaz de se agradar de alguém que dissesse que te ama só porque você pode ser favorável a ela, você possa dar algo de bom, ou ela possa tirar algum proveito de você. E quando tudo isso acabar? Imagina o esposo, imagina a esposa, que tem o seu marido ali do lado, a sua esposa do lado, mas que só está com ele por causa da vida que pode dar, que pode proporcionar, por causa dos bens que pode possuir, por causa da condição financeira. E aí quando isso tudo acaba, quando o problema acontece, as dificuldades vêm, porque elas vêm sobre a vida de todos, é ou não é? Imagina que quando essa dificuldade vem, então o amor acaba, porque agora já não há mais proveito a se tirar, já não há mais os favores a serem alcançados. Então, nesse momento, o coração se fecha, os interesses mudam. E aí, o amor permanece o mesmo? Será que a pessoa irá se agradar? Claro que não. É lógico que não, nenhum de nós. Nós não queremos ser amados ou não queremos ouvir das pessoas que elas nos amam por aquilo que podemos dar a ela ou a elas. Queremos que elas nos amem por nos amar, por quem somos. Não é verdade? Por aquilo que representamos na vida delas. É assim que desejamos. É isso que queremos. E Deus é a mesma coisa. Deus está olhando para o nosso coração. Ele está olhando para o meu coração aqui agora. Ele está olhando para o seu aí, onde você estiver agora. Ele está visitando a sua vida. E o interesse de Deus, a preocupação de Deus é essa. Qual a casa que você tem construído? Como está o seu coração? Porque para Ele, Deus, tudo aquilo que fazemos, sem que o nosso coração esteja puro, sem que o nosso coração agrade a Ele, de nada vale. Não importa ofertas que venham dar na igreja, não importa o que seja dado, dá, as pessoas até dão. Dão em busca do favor, porque é dito para elas, olha, faça isso, você vai receber aquilo. Dê aquilo outro e você vai ver que Deus vai te abençoar. Deus vai te abençoar quando o seu coração agradar a Ele. É aí que Deus vai te agradar. Ou Ele vai se agradar de você. Vai se agradar de mim. A pureza que há no nosso coração. Veja que na pregação, na mensagem passada, sábado passado, nós falamos a respeito de Jó. Jó agradou a Deus. Por quê? Quais foram os atributos que Deus observou em Jó? Deus observou em Jó a riqueza de Jó? Deus observou em Jó o conceito que as pessoas tinham de Jó? Deus observou a capacidade que existia em Jó? Deus não olhou para nada disso. Deus cita qualidades do caráter de Jó. Jó era íntegro, era reto, temia a Deus e se desviava do mal. Deus observava isso. Deus ocupava o primeiro lugar no coração daquele homem. Que lugar Deus ocupa no seu coração hoje? Porque para Deus, olha aí, ó, o que imola um boi é como que comete um homicídio. E o que sacrifica um cordeiro, como que quebra o pescoço a um cão, não significa nada. Sacrifício nenhum, se o coração estiver sujo. Ou seja, tudo o que possamos fazer ao apresentar a Deus, nosso louvor, a nossa adoração, a nossa oração, ela só é válida, só é aceita, quando o nosso coração está puro diante de Deus. Veja aí, ó, ele diz, o que oferece uma oblação, como que oferece sangue de porco. Sangue de porco, o porco para o judeu, nesse tempo aqui, veja que essa mensagem está em Isaías, no Antigo Testamento, o porco ele era um animal imundo para aquele povo. Havia sido inclusive proibido de comerem a carne do porco. Imagina o sangue. E aí ele disse aqui, ó, é como que oferece sangue de porco, é algo imundo. Não importa, não há dinheiro que agrade a Deus. Deus não está preocupado com a sua condição financeira. Deus não está preocupado com a roupa que você veste, o grau de instrução que você tem, o conhecimento, o seu nível social. Deus não está preocupado com nada disso, com a posição que você ocupa, a influência que você tem, se você é importante ou não para a sociedade. Deus está preocupado com o seu coração, o coração que você apresenta aí. O seu coração está puro, o seu coração está limpo, porque é aí que ele vai habitar.
É aí que ele vai morar, ele vai fazer morada. É aí que ele vai repousar o espírito dele hoje. Qual coração você tem apresentado a Deus? Porque é a pergunta que ele nos faz. Que o Espírito Santo está perguntando para nós. E aquele que só se preocupa com as suas necessidades, aquele que escolhe o outro caminho e não o que Deus deseja, não o que Deus tem preparado, veja que ele fala aqui, assim eu lhes escolherei o infortúnio e farei vir sobre eles o que eles temem, porque clamei. Deus está clamando hoje. Nós estamos vivendo dias em que Deus tem clamado. Olha a oportunidade que você está tendo. Olha a palavra de Deus sendo pregada através desse instrumento, a televisão. Olha a palavra de Deus chegando aí para o seu coração, dizendo para você, para mim, olha, desperta, porque eu estou interessado no seu coração. O mais importante é o coração. Ele nos ensinou que se buscarmos o reino dele, a justiça dele em primeiro lugar, todas as demais coisas serão acrescentadas sobre a nossa vida. Todas as demais coisas serão acrescentadas. Se você buscar a Deus de todo o seu coração, ele acrescenta saúde. Se você buscar a Deus de todo o seu coração, ele acrescenta prosperidade. Deus te dá tudo o que você precisar. E o segredo para ter tudo isso é buscar a Deus sobre todas as coisas, acima de tudo. É apresentar um coração puro, um coração limpo. É isso que Deus está falando aqui, ó. É essa a mensagem dele. E aqueles que só buscam aquilo que precisam, só pelas suas necessidades humanas, necessidades carnais, veja que aquele que só está preocupado em ganhar dinheiro, ele passa a vida tentando isso, buscando isso. Aquele que só está preocupado com a sua cura, corre atrás de Deus pelas curas, esse está sempre correndo atrás, está sempre necessitado. O senhor está dizendo então que Deus não abençoa? Ele abençoa. Ele abençoa, mas ele abençoa aquele que apresenta o coração puro aí. É isso que acontece. Se você tiver com o seu coraçãozinho puro aí agora, ou mesmo que algo afligiu o seu coração, pastor, eu tenho um ressentimento tão grande de alguém aí, uma pessoa me causou um mal tão grande, uma coisa tão... eu não consigo tirar de dentro de mim, eu não consigo vencer isso, eu fui traído, eu fui apunhalado pelas costas, alguém fez um mal muito grande, é difícil demais, é difícil sim, gente, é muito difícil, mas a força que nos faltar, Deus nos concede. Se mostrarmos o desejo, isso já é suficiente para o Espírito Santo vir e nos conceder aquilo que precisamos. Então limpa o seu coração hoje, prepara a sua vida para ter Jesus Cristo dentro do seu coração. Jesus Cristo é vida, ele é o caminho, a verdade e a vida, ele disse isso. O caminho que você precisa, você que se encontra aí perdido, desorientado, sem saber o que fazer da sua vida, o caminho é Jesus. Você que precisa de vida, a vida você só vai encontrar em Jesus. A felicidade, a alegria você só encontra nele. É isso que você e eu precisamos para a nossa vida. Só que aqueles que buscam só pelas suas próprias necessidades, esses aí encontram um infortúnio, encontram a preocupação, o desespero. É fácil você identificar isso. Aqueles que querem de todo jeito encontrar uma saída e só buscam por elas e tentam encontrá-las ou realizar na sua vida através da sua própria força, sempre se frustram e nunca alcançam, nunca conseguem, nunca estão satisfeitos com nada. Mas aquele que busca a Deus, vê no dia a dia Deus realizando na vida dele a obra. O nome do Senhor sendo glorificado a cada dia. E é isso que Deus está fazendo na sua vida hoje. Se você permitir. Se você permitir. Deus está clamando. Deus está falando. Deus está nos dando oportunidades. Você está tendo. Por isso não desperdice não. Não jogue fora. Não desista. Não abra mão disso. É muito importante. É valioso demais o que Deus está te dando. Deus tem aberto portas. Deus tem colocado aí à nossa disposição a palavra dele. Você está tendo isso, eu estou tendo isso. Vamos aproveitar a oportunidade que Deus está nos dando. Vamos abraçar com todas as nossas forças. Vamos abraçar essa chance que Deus está colocando na nossa vida. Continuando, no versículo 5 ele diz: ouvi a palavra do Senhor, vós os que a temeis, vossos irmãos que vos aborrecem, e que para longe vos lançam por causa do vosso amor ao meu nome, e que dizem: mostre o Senhor a sua glória para que vejamos a vossa alegria, esses serão confundidos. Aqueles que falam: mas vem cá, e o teu Deus? Será que tem valido a pena? Mas você não está toda hora na igreja? Você não diz que é de Deus, que é crente, que é isso, que é aquilo? Não importa o título que você tenha, não importa nada disso. Importa que você continue confiando, porque esses serão confundidos. Esses aí não entenderão como
a sua vida é transformada, foi transformada, será transformada, porque é a mão de Deus que age na sua vida. Então aplique o seu coração em compreender isso, em agir dessa maneira. Limpa hoje o seu coração, sabe? Toma uma decisão na sua vida, toma uma decisão dentro do seu coração. A partir de hoje eu vou viver em novidade de vida. Eu vou tirar tudo isso, eu vou tirar esses maus olhos, essa desconfiança. Pastor, mas às vezes eu até quero, mas eu não consigo, não tenho forças em mim. Jesus te dá força hoje para vencer isso. Basta que você queira. A pergunta que Deus está fazendo para mim e para você hoje é essa. O nosso coração e a casa dele. E aonde ele vai habitar? Como é que está sendo construído? Como é que você tem construído? O que é que está aí dentro? Se você entende que há necessidade de limpar esse coração hoje, limpar essa casa para que ele habite aí, para que ele faça morada, então faça isso hoje. Porque se você assim o fizer, a presença de Deus está sendo derramada no seu coração. Deus, ele habita, ele passa a habitar na sua casa, na sua vida, no seu coração. E as pessoas que não creem, ou aqueles que desconfiam, aqueles que tiram barato, que zombam, esses aí serão confundidos. Eles não vão entender. Mas o poder de Deus vai agir na sua vida. Tá certo? Coloca isso aqui no seu coração. Entenda a pergunta que o Espírito Santo está te fazendo hoje. Porque esse Deus é grande. Ele pode realizar tudo. Ele pode fazer tudo que você precisa e muito mais. Mas se você assim o fizer, preparar a casa para que ele habite, Deus quer habitar na sua vida, Deus quer habitar na minha vida, essa é a vontade de Deus hoje. Então abre o seu coração, limpa essa casa aí, essa morada do Espírito Santo, e você vai ver a glória de Deus na sua vida, amém? Eu vou colocar mais uma vez essa chamada aí do domingo, e é importante, tome essa decisão, vem estar conosco. Eu faço esse convite especial, eu faço esse apelo, vem estar conosco nesse domingo, venha buscar a Deus de todo o seu coração, aproveita a oportunidade. Sabe, deixa de lado o orgulho, deixa de lado o que os outros vão falar, deixa de lado o que os outros vão pensar. Você não vive pelo que os outros pensam. A sua vida não depende do que os outros falam ou deixam de falar. A sua vida depende da presença de Deus nela. Então venha buscar esse Deus. Venha buscar de todo o coração, porque nós vamos estar buscando ele. Ele será derramado, a presença dele será derramada na sua vida nesse domingo. Eu te garanto isso, se você buscar de todo o seu coração. Ou às 8 da manhã, ou às 3 da tarde, ou às 7 horas da noite, você vai vir buscar o fortalecimento de Deus. Nesse domingo especial, com a Santa Ceia do Senhor. Tá certo? Assiste aí, acompanha aí essa chamada. Daqui a pouquinho, nós voltamos, em nome de Jesus. Eis que envio um anjo diante de ti, para que te guarde pelo caminho e te leve ao lugar que tenho preparado. Guarda-te diante dele e ouve a sua voz, e não te rebeles contra ele, porque não perdoará a vossa transgressão, pois nele está o meu nome. O pastor Vinícius Cardoso e a missionária Ellen Cardoso estarão orando em favor da sua vida. Domingo do Fortalecimento de Deus. Venha e receba a força de Deus em sua vida. Você que se sente fraco, desanimado, tudo parece perdido, o desespero tem sido constante em seu viver? Olhou, ele viu, junto à cabeceira, um pão cozido sobre pedras em brasa e uma botija de água. Comeu, bebeu e tornou a dormir. Voltou segunda vez o anjo do Senhor, tocou-o e lhe disse: levanta-te e come, porque o caminho te será sobre modo longo. Levantou-se, pois, comeu e bebeu, e com a força daquela comida, caminhou 40 dias e 40 noites, até Horeb, o monte de Deus. Domingo do Fortalecimento de Deus.
às 8 da manhã, às 3 da tarde e às 7 horas da noite. Rua Leopoldo de Bulhões, 299 Centro, Itumbiara. Central de Oração, 3404-4273, 9282-2446, 8152-9457. Comunidade Cristã A Figueira, perto está o Senhor de todos os que o invocam. Muito bem, então tá aí, você viu essa chamada aí, que é importantíssima para a sua vida, fortalecimento de Deus, domingo do fortalecimento de Deus. É uma oportunidade que Deus está te dando para fortalecer a sua vida. Todos nós enfrentamos lutas, a vida do homem, da mulher, a vida do ser humano, ela é cheia de obstáculos, uns com mais intensidade, outros com menos, mas o fato é que todos nós enfrentamos lutas. Você está me assistindo aí agora, de repente, você está enfrentando um problema, você está enfrentando uma dificuldade, de repente aos teus olhos nem saída tem, de repente você está aí vendo agora, você está desesperado, você está aflito, você está chorando, você que é mãe, que é pai, e está esperando notícias do seu filho, você que deseja que o seu filho saia das drogas, o seu familiar saia do vício, você que deseja que as portas se abram, que essas dificuldades elas desapareçam, você que está aí assistindo e de repente olha e não vê capacidade em você, você não vê mais forças em você para continuar lutando, o que é que te falta? Falta a força de Deus, falta a presença de Deus. Não é fé não, se sairmos pelas ruas e perguntarmos às pessoas, vem cá, você crê em Deus? Você confia em Deus? Você acredita que Deus existe? Você acredita que Deus pode todas as coisas? Eu tenho certeza que de cada 10 pessoas que a gente pergunte, as 10 vão dizer que acreditam, as 10 vão dizer que confiam, e as 10 vão dizer que sabem que Deus pode todas as coisas. Então, o que está faltando? Não está faltando a fé, não está faltando acreditar, está faltando é comunhão. Faltando é a presença de Deus, é a força de Deus. E é isso que nós estamos colocando para você. Nesse domingo é a oportunidade. E você pode aproveitar, porque esse domingo é um domingo especial, é um domingo diferente, é o domingo de Páscoa. É o domingo que comemoramos a ressurreição de Jesus Cristo. Então Jesus pode ressuscitar na sua vida hoje. Ele pode ressuscitar no seu coração aí. De repente a chama está apagada. Você já frequentou, você já andou, você já esteve em igreja. Você se frustrou com alguma coisa, se decepcionou, ou de repente simplesmente esfriou. De repente você entende que não foi do jeito que você queria, ou que esperava, mas agora você também entende que você precisa da força de Deus. Então eu estou te convidando para você estar conosco nesse domingo, amanhã. Você vai estar conosco, ou às 8, ou às 3, mas em especial, eu faço uma convocação às 19 horas, às 7 horas da noite. Eu gostaria que vocês estivessem conosco. Você que está aí nos assistindo agora, e Jesus está falando no seu coração, o Espírito Santo está tocando aí no seu coração agora. Ele está te convencendo. Mas tem gente que, mesmo em meio a tantos problemas, tantas lutas, né, resiste. E isso aqui não é um lugar de pregação, de religião, não. Tá? É um lugar onde pregamos o Evangelho. Se você sente a necessidade e deseja, você deve estar presente nesse domingo. E teremos aí a Santa Ceia, vamos estar entregando esse pãozinho aí, nesses domingos do fortalecimento de Deus, vamos estar entregando esse pãozinho aí que você vê agora, esse pãozinho será consagrado, abençoado, você vai levar, você vai participar com toda a sua família, tá? Nós vamos entregar gratuitamente esse pãozinho para você, você vai levar e vai participar com a sua família, a sua casa, e eu tenho certeza absoluta que o poder desse Deus vai se manifestar, o milagre de Deus vai acontecer na sua vida, tá certo? Então, fica aí o convite, o apelo especial. Você precisa de Deus? Você que está me assistindo aí agora, você diz assim, eu preciso de Deus na minha vida. Eu necessito de Deus, eu quero Deus na minha vida. Então é com você que eu estou falando. É você que eu estou convidando. É você que eu quero aqui amanhã, às 8 da manhã, às 3 da tarde, mas em especial. Se prepare aí, comemore, faça o seu almoço aí com a sua família, mas coloque Deus em primeiro lugar. E amanhã às 19 horas, às 7 horas da noite, esteja conosco. Vamos buscar esse Deus. Vamos dar as mãos, vamos buscar a presença desse Deus. Tá certo? Em nome de Jesus. E é lógico, é óbvio que eu quero aproveitar essa oportunidade
porque é uma chance que Deus tem nos dado de colocarmos esse programa na televisão, que é tão difícil, mas que é um projeto nosso há muito tempo. Já da outra vez que passamos aqui na cidade, nós queríamos colocar um programa na televisão para evangelizar, para pregar a palavra. E é isso que nós temos feito. É esse o objetivo desse programa, levar a palavra de Deus ao seu coração. Você que está necessitado, é isso que queremos. Mas para se manter um programa desse, é necessário condições. É necessário termos as condições para mantê-lo. E a Igreja Comunidade Cristã Figueira é um ministério pequeno. É um ministério que está começando agora. Nós somos pequenos, mas Deus, Ele está abençoando essa obra. E vai crescer, em nome de Jesus, vai crescer. Porque há a bênção de Deus sobre esse ministério, a unção de Deus, tá? Mas eu preciso da sua ajuda para manter esse programa. Eu necessito da sua cooperação, da sua ajuda. Você plante uma semente de amor, uma semente de carinho, uma semente com amor, de todo o seu coração. Eu vou colocar aí agora o número da conta e eu gostaria que você se tornasse um semeador, fizesse parte desse projeto, projeto semeador, projeto que Deus colocou no nosso coração. Nós temos orado pela vida dessas pessoas que têm participado e eu quero que o seu nome esteja incluído aí também, junto com essas pessoas. Quanto é que eu devo ajudar, pastor? Qual que é o valor da ajuda? O valor você determina aí no seu coração, melhor semente que você puder, o que tiver dentro do seu alcance, que estiver dentro da sua condição. Você não vai deixar de pagar suas contas, você não vai deixar de colocar comida na sua mesa, e muito menos você vai vender qualquer coisa que você tem para dar oferta na igreja. Não, não é isso. Deus não se agrada dessa oferta, não. Ele não se agrada. Ele se agrada daquilo que é dado com amor. E é essa oferta que eu peço a você, essa ajuda. Mas eu preciso. Daqui a pouquinho vai chegar o dia de pagar. E para ser sincero, nós não temos condição, nós ainda não temos, mas vamos ter em nome de Jesus, vamos ter. Os recursos que temos tido, temos investido na obra, temos investido na pregação do Evangelho, e eu preciso da sua ajuda, eu necessito. Agora, que o convencimento, né, seja de Deus aí no seu coração agora, é isso que eu peço ao Senhor, que Ele convença você a nos ajudar, tá certo? O número da conta, agência, o banco é Bradesco, Banco Bradesco, a agência 3288, agência 3288, conta corrente 621-262, dígito 0. Conta corrente 621-262, dígito 0. Banco Bradesco, você deve ir ao banco, fazer essa oferta aí, plantar essa semente, ou você pode estar vindo aqui na nossa igreja, na rua Leopoldo de Bulhões, 299. No centro de Tumbiara, você pode trazer a sua ajuda. Pastor, eu quero contribuir. De repente você assiste aí e diz, mas eu já tenho a minha igreja, eu já faço parte. Glória a Deus, continue aí. Eu não estou pregando aqui para tirar ninguém da igreja, não, de igreja de ninguém, não. Mas eu estou pedindo a sua ajuda, porque se esse programa, de alguma maneira, tem te ajudado, tem alcançado aí, de alguma forma ele tem contribuído, tem trazido algum benefício para a sua vida, então me ajude a mantê-lo no ar. Me ajude a manter essa programação, gente. Eu te peço, em nome de Jesus, anota a conta aí, vá até a agência, faça o seu depósito, ou traga aqui, venha fazer uma visita, venha conhecer o trabalho, venha aqui receber uma oração, vou ter o maior prazer de te atender, de orar pela sua vida, entregar o milagre na sua vida. Eu te garanto isso, que a mão do meu Deus vai agir na sua vida, vai operar o milagre no seu viver, tá certo? Então o banco é Bradesco, a agência é a 3288, conta corrente 621-262, dígito 0. Agência 3288, conta corrente 621-262, dígito 0. Tá certo? Aquilo que Deus colocar no seu coração, o que tiver no seu alcance, o que você puder nos ajudar, será bem-vindo, tá? Irá contribuir para que a palavra de Deus, ela alcance essa cidade, ela alcance essa região, não é? E venha restaurar vidas, vidas que talvez você nem conheça, pessoas que talvez você nem imagina que exista, mas a sua ajuda, a sua oferta, vai fazer com que ela seja salva onde ela estiver, aonde ela estiver, a palavra de Deus vai alcançar o coração dela, tá certo? Então nos ajude a manter esse programa aí, e eu te agradeço, em nome
do Senhor Jesus Cristo. Você que diz, pastor, eu vou fazer parte desse projeto aí. Eu quero ajudar, eu quero contribuir. Eu tenho vontade de ajudar para que a obra de Deus ela seja mantida. Você vai ligar para um desses telefones aí, vai deixar o seu nome. Falar, pastor, anota aí porque eu quero fazer parte aí do projeto Semeador. Você vai ligar no 3404-4273. 3404-4273. Ou no 9282-2446. 9282-2446. Ou no 8152-9457. Todos esses telefones aí, o DDD é o 064. Você que está fora de Tumbiara e necessitar, você vai colocar aí 0 operadora 64, e o número que ficar melhor para você, você veja aí. Mas esteja entrando em contato, fale conosco, ligue para cá, deixe o seu nome, faça parte desse projeto. Eu preciso da sua ajuda para manter esse programa, porque se nós não tivermos essa colaboração, infelizmente nós vamos ter que parar com o programa. E não é isso que a gente quer. Nós queremos continuar, queremos manter e levar a palavra de Deus ao coração daquele que está sofrendo, daquele que está necessitado. E a televisão é um meio importantíssimo para fazermos isso, para levar. Tá certo? Então, anota aí, faça a sua oferta, a sua colaboração, ligue para nós, deixe o seu nome. Inclusive, você que fizer essa ajuda aí, você que fizer esse depósito ou vier, eu vou entregar para você de presente, nós vamos dar para você um CD de mensagens. Nós temos aqui CDs de mensagens, uma reunião, né, onde tem os louvores, tem oração, mas tem também pregações, mensagens, né, a leitura da palavra de Deus. Então, você que fizer isso aí, você pode passar aqui com seu comprovante e eu vou entregar para você, tá certo? Em nome de Jesus, você vai receber gratuitamente, ou seja, é um presente, né, na verdade. Você não está comprando, não. Nós vamos estar te presenteando. Você vai fazer uma oferta para a obra de Deus e eu vou te dar esse presente aí para abençoar ainda mais a sua vida, tá? Em nome de Jesus. Mais uma vez eu quero te chamar para esse domingo, domingo do fortalecimento de Deus. Vai ser importante, a sua presença é importante. E eu faço esse apelo, esteja presente, venha, participe. Você vai ver o que a mão poderosa de Deus vai fazer na sua vida, a transformação que o poder de Deus vai fazer na sua vida. Tá certo? Nós vamos para essa chamada do domingo aí. E eu volto em seguida realizando a oração. Eu quero que você deixe preparado aí o copo de água, você deixa aí do lado da sua televisão a peça de roupa, a causa na justiça, o exame médico, o documento, não importa, a fotografia do parente, do filho, que está desaparecido, que está no vício das drogas. Eu vou orar e a mão de Deus vai agir na sua vida hoje. Hoje o seu milagre vai acontecer, você vai receber pelo poder de Deus, tá certo? Vamos a essa chamada aí do domingo, em seguida eu volto em nome de Jesus. Eis que envio um anjo diante de ti, para que te guarde pelo caminho e te leve ao lugar que tenho preparado. Guarda-te diante dele e ouve a sua voz, e não te rebeles contra ele, porque não perdoará a vossa transgressão, pois nele está o meu nome. O pastor Vinícius Cardoso e a missionária Ellen Cardoso estarão orando em favor da sua vida. Domingo do Fortalecimento de Deus. Venha e receba a força de Deus em sua vida. Você que se sente fraco, desanimado, tudo parece perdido, o desespero tem sido constante em seu viver. Olhou ele e viu, junto à cabeceira, um pão cozido sobre pedras em brasa e uma botija de água. Comeu, bebeu e tornou a dormir. Voltou segunda vez o anjo do Senhor, tocou-o e lhe disse: levanta-te e come, porque o caminho te será sobre modo longo. Levantou-se, pois, comeu e bebeu, e com a força daquela comida, caminhou 40 dias e 40 noites, até Horebe,
o Monte de Deus. Domingo do Fortalecimento de Deus, às 8 da manhã, às 3 da tarde e às 7 horas da noite. Rua Leopoldo de Bulhões, 299 Centro, Itumbiara. Central de Oração, 3404-4273, 9282-2446, 8152-9457. Comunidade Cristã A Figueira, perto está o Senhor de todos os que o invocam. Muito bem, tá aí então, você acompanhou essa chamada do domingo. Mais uma vez, eu reforço, amanhã, domingo, ou às 8 ou às 3, mas em especial, às 19 horas, às 19 horas, às 7 horas da noite, eu gostaria que você estivesse conosco, buscando o fortalecimento de Deus. Em especial, nesse domingo de Páscoa, nós vamos estar participando da Santa Ceia do Senhor. Vamos estar comendo pão, tomando do suco de uva, o corpo e o sangue de Cristo, a comunhão da igreja com o Senhor Jesus. Tá certo? Você é o meu convidado, mais do que especial. Na oportunidade, você vai levar o pão. Eu vou entregar gratuitamente para todos esse pãozinho abençoado, pão da vida. Você vai compartilhar com a sua casa, com a sua família, né? Partilhar desse pão com a sua família e o poder de Deus, ele vai agir sobre a vida de todos, tá? Rua Leopoldo de Bulhões, 299, no centro aqui de Itumbiara. Você que está com seu copo de água aí, documento, eu gostaria que você segurasse na sua mão, fechasse os seus olhos agora, porque nesse momento a mão de Deus vai alcançar a sua vida, o poder de Deus vai se manifestar aí onde você estiver. Você que tem dores, coloca a sua mão aí agora, aonde você está sentindo dor. Coloca agora a sua mão, fecha os seus olhos, porque essas dores vão desaparecer, essas dores vão ser removidas da sua vida. Fecha os olhos, Pai querido, Pai amado. Meu Deus, eu oro em favor da vida de cada uma dessas pessoas, Pai. Aonde quer que cheguem essas imagens, aonde alguém estiver ouvindo, Pai, essa oração agora, que o Teu poder, Jesus, alcance essa vida. Toca com o Teu poder agora na vida, na saúde do enfermo. Meu Deus, toca naquele que está preso, aprisionado no vício, na dependência do álcool, da cocaína, do crack, da maconha. Meu Deus, toca agora na vida desse que teve o seu casamento destruído, a família despedaçada, onde quer que haja uma pessoa nessa situação. Esse que está aí agora na sua casa, Pai, chorando, desesperado, sem ver uma saída, ou que pensa agora até tirar a própria vida. Eu dou ordem em nome de Jesus Cristo que desapareça o desespero. O espírito maligno que tem agido nesse lar, colocando contendas, desavenças, em nome de Jesus, sai agora e que haja paz. As dores sejam removidas. Pelo poder de Deus, a dor desapareça agora. Em nome de Jesus, em nome do Senhor Jesus, e o desespero, pelo poder do meu Deus, sejam removidos agora. Eu dou ordem de cura, ordem de restauração sobre essa vida. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, consagra esse copo com água. Abençoa a peça de roupa. Meu Deus, abençoa a pessoa que é representada através de fotografias. Toma nas tuas mãos a causa na justiça. E coloca, meu Deus, a tua justiça a agir sobre essa vida hoje. E que haja uma manifestação do teu poder, Jesus. Para a glória do teu nome. Meu Deus, abençoa esse copo de água. Consagra. Coloca nele unção do teu poder. E quando essa pessoa beber dessa água, beba do poder do Senhor e que haja restauração, que desapareça todo o mal através do Teu poder, Pai. Toda enfermidade, toda doença, em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome de Jesus, beba da água, beba do poder de Deus. Em nome de Jesus Cristo, você está abençoado. O poder de Deus está sobre a sua vida, tá certo? Então amanhã, domingo, ou às 8 ou às 3, mas em especial, às 19 horas, às 7 horas da noite, eu quero que você esteja aqui conosco. Rua Leopoldo de Bulhões, 299, no centro de Itumbiara. Tá certo? Atrás do antigo terminal rodoviário. Os telefones estão aí, no rodapé, o site da nossa igreja também, você está vendo aí, e eu gostaria que você estivesse conosco, tá certo?
Que Deus abençoe a sua vida, então. Fique na paz do nosso Deus e até sábado que vem, às 8 da manhã, no próximo programa Tempo de Restauração. Deus abençoe a todos, um forte abraço e até nosso próximo encontro. Sei, é bem assim. O medo chega e a aflição destrói as bases que sustenta o coração. Sei, é bem assim. É tão difícil suportar o medo, a dor e essa lágrima no olhar. Não sabes mais o que fazer, nem mesmo para onde ir. A única certeza é que chegou ao fim. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em vão. Derramou seu sangue carmesim por você e também por mim. Você não nasceu para sofrer. Hoje Deus vai te fazer feliz. Vai te arrancar do fundo do poço, te reerguer, te fazer um vaso novo. Vai mostrar pra todos teus inimigos que Ele sempre esteve contigo. E eles irão te olhar e vão dizer: como é que isso pode acontecer? Ele estava caído, derrotado, hoje está de pé fortificado. E você vai cantar.